Bora, galera, mais uma diquinha top aí pra vocês aí, ó. Tô com um Uninho aqui. Esse carrinho aqui, galera, o cliente trouxe aí, relatando que ele não tá funcionando o vidro lá do motorista, beleza? E a trava também, galera, tá fazendo um barulho. Ele pediu pra dar, tá vendo aí? Eu vou estar mostrando pra vocês, ó. Tá vendo, ó? Esse barulho aí, ó. Toda vez que trava, beleza? Galera, eu vou estar desmontando essa porta aqui, beleza? Só para tá adiantando para vocês aí, esse defeito aqui que tá fazendo esse barulho aqui é o motorzinho da trava, tá? A engrenagem dele tá gasta, então ele não tá fazendo o trabalho que tem que fazer, o trabalho da engrenagem certinha, funcionamento perfeito aí, beleza? Então assim, vai ter que estar trocando esse motorzinho. Eu vou estar desmontando aqui, vou estar voltando a mostrar para vocês aí, beleza? E em relação ao vidro também, como é desse lado aqui, né, do motorista, eu também já vou estar tirando a maquininha fora aqui, beleza? E aí eu já mostro pra vocês aí se é defeito no cabo de aço, se é um motorzinho aí. Acompanha aí o vídeo. Ó, galera, desmontei aqui, ó. Vou estar mostrando pra vocês aqui. Essa daqui é o motorzinho aí, ó, da trava, que tá fazendo esse barulho velho feio. Que faz beleza? O defeito aqui, galera, do vidro não tá subindo. O motorzinho tá funcionando perfeitamente. Mas porém, ó, o cabo de aço aí, ó, tá quebrado, beleza? Tem que estar fazendo a troca aí. Tá fazendo a troca ou fazendo o reparo, né? Beleza? Então é isso aí, galera. Eu vou estar desmontando ela aqui, tirando a máquina fora. Eu vou estar também fazendo a troca dessa trava aqui, do motorzinho da trava. Vou estar pegando aqui para estar mostrando para vocês. Ó, galera, a que eu costumo usar aqui, ó, é motorzinho da DNI aí, ó. Beleza? Mas, ó, tá no esquema. Galera, você tem que sempre usar o mesmo padrãozinho aqui. Olha aí, galera, ó. Tá fazendo a troca dela aqui, a outra nova já tá aqui, ó. Ó o barulho que ela faz, ó. Na hora que fecha, ó. Tá vendo? Esse barulho, velho. É um barulho alto. Lembrando que essa daqui, galera, ela comanda todas as fechaduras traseiras e a da frente ali do lado do passageiro. Beleza? Vou tá fazendo a troca dela aqui e volto mostrar pra vocês. Olha, galera, já fiz a troca aqui, ó. Já coloquei a outra aqui no lugar. Agora ela fecha certinho, ó. Não faz mais aquele barulho, ó. Subiu. Certinho agora. Aqui eu tirei foi essa daqui, ó. Essa daqui, que a engrenagem por dentro do motorzinho tá danificado. Beleza? Então é isso aí, galera. Vou estar montando aqui, mostrando pra vocês no lugar aqui. Pronto, galera. Fiz a montagem aqui do motorzinho, ó. Da trava aí. Tá funcionando certinho agora. Vou estar mostrando aqui, ó. Vai, galera, ó, coloquei a chave.